Beleza, vamos Sasuke contra Sasuke. Eu acho que o Sasuke ganha, hein? Eu acho que o Sasuke chega a ganhar essa partida aí sim, velho. Tá, também, daqui a pouco. Ah, queimou minha roupa, velho. Você tá fudido. Você queimou minha roupa. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui ó, Francis, é a pedido aí de um inscrito, Naruto Storm 4. Valeu, mano. Tamo aí trazendo um torneio, eu já tava com a vontade de trazer um torneio. O cara vai e comenta pra trazer o torneio. Aí não deu outra, velho. Tamo aí com o torneio. Mas antes, queria estar agradecendo aí a todos os inscritos, né? Conseguimos chegar aos 100 inscritos. E eu tô, sinceramente, eu tô muito feliz de poder alcançar aí 100 inscritos que já... Já dá pra saber que eu tô ajudando aí e a galera tá até se divertindo com os meus vídeos, né? E então é isso daí, cara. Muito obrigado por vocês estarem aí junto nessa jornada aí. E é nóis, cara. Então bora começar esse torneio aqui sem enrolação. Então a pedido de um inscrito é, ó, Gabriel José. Vamos jogar de Sasuke The Last. Gai, 8 portões. E o Madara, Mangekyou Sharingan. Então bora aí. Esperar isso começar essa bagaça aí que... Vamos sentar a borrachada sem dó, mano. Vocês são foda, cara. Vocês são foda. Depois de 7 séculos aí, vamos começar. Beleza, dá pra ver. Que... Ah, tem 5 Sasuke. 5 Sasuke e 3 intrusos aqui. O Rock Lee, Deidara e Neji. 3 intrusos aí, ó. Então, vou pegar o Neji aí, ó. O primeiro jogador na primeira partida. Então, bora lá. Beleza, Naruto e Sasuke The Last, suporte. E o Neji que bate só um pouquinho, né? Só um pouquinho apelão. Não interessa, eu vou sentar borrachada sem dó, velho. Preciso dar uma coça. Então bora começar aí. E demora, cara. Eita. Meus dedos esfriou já, ué. Se o dedo esfriar, complica pro pai. Beleza, vamos começar de leve aí, tacando shurikenzinha. Só pra... Pra dar uma... Ó, ei, o tiozão tá esperto, cara. Tô falando que esse Neji é roubado. Sai pra lá, rapaz. Toma um catuzinho aí, ó. Toma um catuzinho de leve. Achei que ele ia vir pra cima agora, velho. Nossa, tomou um catum ali bem na boca. 2 catum, velho. Mas aí tá... Ó, mas filho, acorda, rapaz. Ó o Gai pegando isso aí, ó. Beleza, né? Parou de defender bem na hora ali. Beleza. Ó o counter. Começou o counter, né? Começou com os counter, mano. Ó. Opa, quase, velho. Nossa, eu tomei na cara. Ah, velho. Esse Neji tem uns golpes pra falar a verdade pra você, cara. Vou tomar um combi de leve aí. Só alegria, cara. Ó, esses três juntos bate demais, velho. Olha isso, cara. Esse Sasuke é muito bom, velho. Beleza, primeiro round já era. Eita, olha o Sasuke atrapalhando minha vida. Beleza, foi indo. Ó, colocou o Narutinho agora. Queria bater um pouquinho mais. Ó, mas deixou o Katum aí pegar, ué. Pô, mano. Beleza. Madara erra, mas o Sasuke não erra não, mano. Esse Naruto é chato também, cara. Sai 400 Naruto pra bater na gente? O Gai é... O Gai é bom no suporte, porque é muito difícil bater com ele, cara. Ah, o cara tá esperto agora, defendendo tudo certinho aí, ó. Ei, Neji, falando verdade. Ah, trocou? Ei, colocou o The Last aí. Oh, trocou pro Naruto de novo, mas... Ô, oh, decide, cara. Pior que eu, hein? Pior que eu, mano. Ei, mano. Neji roubado aí, fala a verdade, você viu? Você dá uns catum nele e só alegria. Sai pra lá, eu quero transformar, rapaz. Sai pra lá, sai pra lá. Você tá fudido, velho. Ei, Gaizinho vai bater só um pouquinho, filho. Prepara. Nossa, velho. Até que é rápido. Vixe, dá o que fazer pra controlar ele, velho. Nossa, cada murrão, velho. Sangrar o nariz do Naruto aí, ué. Nariz, a boca, a orelha.
Ah, pô, o Sasuke erra, cara. Sasuke! Errou o cara aí, velho. Ah, velho, calma, mentiroso. Vai, qual é que tá com esse time? Ah, velho, fodeu. Ah, velho! Eita! Tá fudido agora, mano. Olha a tua vida. Se liga na tua vida, pô. Se liga na tua vida, pô. Nossa, tomou um catum aí, ó. Beleza. Catumzinho de leve. Ah. Vamos ver quem foi eliminado aí. O cara até vazou do jogo já. Eita, meu Deus, hein. Aí, eu acho que vai dar Sasuke na final, hein. Só tem Sasuke. Uai, parece que eu vi uma coisa diferente ali. Não, acho que não. Acho que não, velho. Beleza, vamos Sasuke contra Sasuke. Eu acho que o Sasuke ganha, hein. Acho que o Sasuke chega a ganhar essa partida aí sim, ué. O povo gosta de Sasuke, véio. Sasuke é da hora mesmo. Tem que escolher o Sasuke. Pô. Beleza, esse Tobe aí vai me encher o saco com essas bombinhas dele, velho. Essas bombinhas que vem no chão, vem brota do chão o negócio. Vem encher o saco, velho. Olha lá, tô falando. Tomou um catum aí, ó. Nem viu, né? Nem eu vi, na verdade, velho. Imagina o cara. Mandaram tinha errado. É, o carinha tá espertinho. Ô, oh, mas vai. Ei, começou já, né? Vai ficar na defensiva aí? Só que eu te dou um. Pegar, eu te dou uma coça que você vai ver só, filho. Não consegui nem jogar mais, rapaz. Esse Tobe não vai pegar, não, filho. Não adianta ficar com essas bombinhas, não. Olha, que eu tomo um cartão ali, velho. O cara é feito animação, vai tomar um combinho. Caiu no pé do Sasuke e tomou combo, pô. Olha isso, velho. Muito apelão, né, velho? Ah, errei, velho. Ah, velho. Olha o Tobe ali. Ah, velho. Mentira. Pegou eu. Nossa, velho. Que dia que o Minato passou no meio ali? Que mentira, velho. Rasgou a roupinha do Sasuke aí, né? É, vai ficar só fugindo, pelo jeito. Não adianta, eu te pego, safe. Te pego, você dá uma costa, não sei se vai ver só. Sentar chibatada nas tuas costas. Eita, quase, velho. Ah, velho, esse Minato aí tá me enchendo o saco, velho. Que roubado que esse cara aí. Ah, o cara caindo no Shinraface ali. Ah, velho. Beleza, guy, valeu. Beleza, guy, defende pra nós. Você vai tomar catum de novo. Tô falando, hein. Presta atenção, rapaz. Vai vir só pra cima e não vai. Aí, esse Tobe aí, velho. Ah, olha o Minato. De novo, cara. Três vezes. Beleza, só alegria, mano. Nossa, Gai, não merda uma dessa, não. Aí você quebra as pernas do pai. Beleza. Madara não erra, não. Ah, velho, esse Tobi tá... Nossa. Olha o Minato, que vai acertar o deitado também daqui a pouco. Ah, queimou minha roupa, velho. Você tá fudido. Você queimou minha roupa. Você é louco? Queimou minha roupa, rapaz. Volta aqui. Ah, velho, esse Kato aí. Ah, velho. Vai? Quer comparar com o teu Katum, com o Katum do Madara? Você é louco? Tá de pedra. É, vai quebrar a defesinha de leve aí. Ah, para de defender melhor ainda. Não precisa nem quebrar a tua defesa, né? Nossa, olha aí. Nossa, estilo Michael Jackson desviando. Eita. Nossa, olha eu viajando, cara. Opa! Pô, Madara, valeu. Você tomou esse catum por mim. Você salvou minha vida. Ô, oh, guy. De novo, guy. Faz isso não, velho. Ah, vai. Vai. Fica no cauter aí, pra você ver onde você vai parar. Olha tanto que... Olha! Opa! Quase, velho. Quase que você acertou, mas... Fazer o quê, né? Ah, é, parei o combo, velho. Ah, o Tobe. Eita. Pô, Madara. Ah, velho, essas bolinhas aí para um cartoon. É mó mentira, velho. Ah, vai tomar aí, já era, velho. Ah, como é que não quebra defesa, velho? Mentira. Eita. Falar a verdade, eu vou colocar o Sasuke, galera. Só pra não... Não, rapaz. Olha lá, vai vir, vai quebrar defesa aqui. Olha lá o Tobe de novo. Ih, já gastou os dois negócios, eita. Não pega não, filho. Que é Madara, pô. Madara.
dar um fim a isso, beleza? Beleza, então. Tamo na final. Só alegria. Beleza, falei que ia dar... Ah, ó. Ah, não. É o que eu tô falando, velho. Não é possível que o cara já tem... Ah, não, velho. Que louco, velho. O cara já tem a roupa. Ah, velho. Sacanagem, ó. Ah, olhei na Play Store lá. Não tá pra baixar, velho. Ah, velho. Nossa, o cara já tem a roupa do Sasuke adulto aí, velho. Ah, velho. Eu vou tirar essa... Nossa, velho. Eu vou tirar essa roupa aí de você na coça, velho. Tá fudido a minha mão. Ó o cara, velho. Já tem a roupinha, velho. Ah, não. Sacanagem. Olha que da hora, velho. Ah, tô com inveja, mano. Tô com inveja do cara aí, velho. Tem que tirar tudo. Ô, velho, tem que pegar do C, velho. Sinto muito, tá? Dá uma coça no C. Ah, já vem esse Naruto chato aí, velho. Ô, mas tá louco, hein? Mas tá louco, já vem esse... Aí, ó. Vai dar trabalho esse carinha. Beleza. Pegou no caute aí, ó. Também usa caute, velho. Não é só vocês que usam, não. Só vocês que usam, não, rapaz. Tá todo mundo... Todo mundo pode usar aí, velho. Olha, tá espertinho, hein? Ah, lá, já vem o Sasuke. Deixa eu usar. Olha lá, trocou pra ele de novo. Esse Naruto aí vai me encher também, que vocês... Kagebushi, hein? Solta até deitado. Beleza, tomou uma aí. É, fique não, rapaz. Não, rapaz, fica esperto aí, senão vai tomar. A roupa não significa nada, pô. A roupa é da hora, a roupa é da hora mesmo, velho. Mas tá espertinho também, velho. Ah, tá espertinho mesmo. Ah, velho. A gato vai me encher, velho. Ah, velho, ele mandou longe, eu nem vi, cara. Beleza, tomou uma voadorinha de leve, voou longe também, velho. Não é só eu que vou longe, não, pô. Dorinha do Gai aí, ó. Olha lá, ó. Ah, só tô de costa, velho. Que mentira esse Naruto. Mas Naruto é muito louco mesmo, tem que apelar mesmo. Beleza, pulou na mão do pai aqui. O pai terminar o combo no C, né? Vai, certo? Ah, errou o Katum, Madara, pô. Faz mal não. Ah, velho. Eita, achei que ia dar certo. Falei que senão... Ah, velho. De novo. Naruto aí, cara. Ah, ainda bem que eu deitei ali. Ainda bem que eu dei uma descansada ali no chão. É, agora tá, o cara tá pelando, né? Tá jogando com as duas mãos agora? Hã? Tá jogando com as duas mãos, né? Safado. Tá um catunzinho de leve, hein? Aí. Sai da frente, né, gato? Pô. Ah, ó, o guy acertou, tá bom, tá valendo. Tomou um chatense aí, ó. Caiu na mão do... Errei, velho. Eita. Beleza, resolveu trocar pro Sasuke de novo. Hã? Toma um catuzinho aí, ó. Quer tomar mais um? Toma aí, ó. Já acerto você. O que eu falei? Deu outro, enganei você direitinho, velho. Beleza. Vamos tentar continuar aí, que é a última partida. Um Shiratense aí, ó. Beleza. Esse Chidori tá um perigo, cara. Ele passa... Nossa, passa no faísco mesmo ali, velho. Tirando... Nossa, velho. Tem que ficar perto desse Sasuke, não. Que senão... Não pode. Ah, não tem substituição, velho. Só partir, velho. É, beleza. Ai, defendeu bem na hora, velho. Esse cara vai dar trabalho, velho. Eita. Ah lá, vai voltar desse jeito. Ai. Beleza, tomou um catuzinho aí, ó. Toma mais um. Ah, ela desviou, tá esperto. O rapazinho tá esperto. Vem? Eita. Atrapalhou eu, Gai. Gai atrapalha. É isso, agora você não atrapalha, né? Valeu. Uma pelada de leve aí. Rinnegan! Beleza. Agora que eu uso o Rinnegan, eu pego o Sasuke. Né? E colocou o Narutinho agora, vai tentar bater. Eita, esse Naruto aí, hein? Bate bastante também, olha lá. Ah, filho, o que eu tô fazendo, cara? O que eu tô fazendo? Tô até perdendo fôlego aqui, ué. Ah, perdi essa, velho. Eita, ah, travou ainda. Eita. Ah, já era, velho. Não tem jeito, não. Ah, aí. Ah, filho, nem vi, cara. Oh, nossa, que é isso, velho? Beleza, vamos jogar sério aqui, porque vai acabar perdendo, velho. Olha lá, colocou o Naruto de novo. Sasuke de novo, velho. Vai dar trabalho. Beleza, pegou um combinho aí, ó. Tomou um combinho de leve, beleza. Ah, filho, não tem item, esqueci, velho. Esqueci que não tem item. Ah, filho, velho. Ah, pegou eu ainda.
Vai, Madara, ajuda eu. Boa. Valeu, rapaz. Toma a voadorinha aí. Beleza, acertou. Ah, desviou ainda, velho. Era só mais um chutinho e morria. Beleza. Só alegria, cara. Ganhamos aí o torneinho. Beleza. Vou deixar o Sasuke falar aí o que tem que falar. Beleza. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou reclamar lá porque eu quero minha DLC aí. E é isso aí, cara. Tamo junto na bagaça.